And he never will be. How dare you talk back to your father? No, you're not my father. Yes, I am. No, you're not. Ah! Ah! What? Ashi, you have Haku's powers. I do! Oh, no! Haku's mines. I'm back in the past, but not where I should be. Ashi. Ashi! Help! Help! I say, help! Rothschild, but I saved you in the future. Haku. I must put an end to this madness. Yeah, ha! Ha!
E aí, galerinha? Aqui fala aqui o Kotoro Hito Kiri. E eu vim trazer pra vocês o Samurai Jack. Minha batalha do tempo, né? É, pra quem nunca viu o Samurai Jack, ele é do Cartoon Network, né? É um desenho. Um desenho muito bom, por sinal. É, isso é continuação do desenho, tá, galerinha? Então, pra quem nunca viu, eu recomendo ver para não ficar totalmente perdido. É... onde a gente está no jogo. Tô jogando na... manete. É... tá com todo alto, tá, galerinha? Em 4K. Os comandos estão respondendo bem. É, nosso inimigo principal que nós vimos aí é o Abu. Continua sendo ele, né? Então a gente vai... ok, habilidade de fogo. Aqui tem habilidade de fogo e o Bushido. Ok. Os comandos estão respondendo bem. Tá? Então ele bate, pula, defende. Aí nós temos ali faca. Tô jogando pela primeira vez com vocês aqui, tá? Vamos. Temos aqui a espada mágica, né? Ali os movimentos. Com certeza a gente vai ter mais à medida do tempo, né? A arma aqui é nível 4. Bom, tem bastante coisa. Tem habilidade, árvore de skill. Informações. Sim, vamos lá. Tem correr automático, tá? Beleza. Damas. Tá, damas essenciais do mundo que te consegue benefícios em combate. Restaura a vitalidade, aumenta a força dos ataques temporariamente. Fortalece a defesa temporariamente também. Então cada um é de uma cor. Beleza. Que aí de fogo. Oh. Beleza. Bloquear. Temos desvio. Beleza. E aqui é legal que, para aqueles que forem jogar na manete, toda vez que você dá uma espadada em algum objeto, alguma coisa, a manete treme, então dá aquela sensação de realismo, né? Beleza. É, depois eu vou. Se vocês quiserem acompanhar esse jogo, vendo os comandos aqui.
Embaixo ali é nosso sangue, tá? Tá. Vamos ver pelo teclado. Esse tá respondendo bem. Bom, tá respondendo bem. Mas como que esse jogo tem mais combos, eu vou preferir jogar na manete. Danos e recuperação. Ok. Bom, uma coisa legal que tem nesse jogo é que você... Quando você toma muito dano, a sua roupa vai rasgando. Então, é bem legal. Vai ser bem interessante. Vou bloquear de alvo. Normal nele todo jogo, né? Opa. Ok. Foco. Beleza. Bloquear habilidades. Beleza, vamos escolher qual habilidade? Física. Vou com espiritual. Deixa eu ver. Pegar onde? Desaparece, né? Beleza. Cão no imperador corrompido. Lembrando aí, quem quiser ler, galera, para o vídeo, tá? Ler com calma. Be careful, old boy. Água quente. Beleza. Cara, vitalidade. Tá. Aqui a gente já tem. Ah, tá. Beleza. Ouro. Ah, isso aí nós já sabemos, né? Ele tem um pulo só, mas é um pulo bem alto. Tem esses cristais aí, a gente vai quebrando. Vai pra cá? Vai não, né? A câmera por conta deles, tá? Aqui nessa parte.
Ele tá bem bonito mesmo. Aí, mas não é, provavelmente não é do jogo, tá? Provavelmente é porque tô gravando, tá? Mas nada que atrapalhe o jogo. Beleza? Tem mais alguma coisa aqui? Não, parece que não. Tem um negócio aqui. Ah, tá super de boa. Kaiken, adaga. Got it. Ah, ok. Tá. Beleza. Foi. Vai que tem alguma coisa. Opa, tem uma caixa ali. Nova habilidade aqui. Habilidade física. Tá, isso aqui não me interessa por enquanto. Contra-ataque? Interessante. Beleza, cano um imperador corrompido, mais um brasão. Tá, vamos. Graça aqui. Acho que eu teria que voltar, né? Queria aumentar a dificuldade, mas aí tem que voltar lá mesmo. Vamos habilidade, né? Thank you.
don't you? É bastante ruim, rápido. Encheu sangue, mas antes. Deixa eu ver se consigo pegar aquela caixa ali. Beleza. Aqui tá água. Olha que legal. Essa é a tá longe disso. Brinca. Mas Cyberpunk é um jogo bom, mas ainda tem que melhorar muito ainda. Ah. Burou. Será que punimos nossa espada? Tá, já tô equipada com ela. Mas ela tá no nível 1 ainda, né? Nível 1 ainda. Reparou o cenário, ver se tem alguma outra coisa, né? Old friend, what are you doing here? Waiting to tear you limb from limb, that's what I'm doing, you gill-hoot ninny! Wait, a friend. Nah, I'm done waiting, you wee laddie! Nossa companheira aí, né? Que isso? Como eu tinha dito antes, galera, a roupa da gente rasga à medida que a gente toma dano. Vamos usar a poção. Cadê a água quente? Beleza. Eu tenho contra-ataque, isso é bom. Mas tá bom, tá. Tem que botar mesmo pra ficar mais.
Oh, what happened? Laddie? Wee laddie! What in Sam Hoop Willie are you doing here? You're a sight for these great big sore eyes, huh? I can't hear you. It's good to see you too, my friend. But I am not sure what you are doing here. This cannot be the past. Something does not feel right. Beleza, fase concluída. You thought you could return to the past and destroy me? I have cast you down into a place with no future or past. A place between time. Between time? Here, things you know or think you know may not be what they seem, and I control your fate, and the only hope of escape is through your death. Haku! Beleza, vamos voltar lá pra primeira. Beleza. Esse daqui já é mais resistente, hein? Boa. Shuriken. Tá, vamos equipar. Temos nova estaca. Oh!
Basle. Better be watching out, lad. Ok, vara de bambu. Pra cá, pra cima, pra cá, deixa eu ver pra cá, aqui tem, opa, não, bom, a gente já tem uma outra arma, isso já é um bom sinal, né? Tá, eu vou usar essa arma quando eu tiver mais cercado. Fechado. Tem mais água quente, isso é bom. Uma fatura, né? Agora eu vou usar isso aqui. Tá matando hit kill? Só porque é velho. Ah, ela quebra. Então a gente vai ter drogas d'água.
das armas, então. Jogar habilidade. É bem legal isso. Isso também tinha no desenho, né? Uma coisa aqui? Não. Uma coisa ali em cima, hein? Beleza. Quer ver uma coisa aqui? E aí, companheiro? Tá aqui a saindo do lugar? Não, vamos voltar pra lá. Depois eu venho pra cá. Que joia do asas do deserto. Beleza. What's next? Beleza. Beleza. Arco de madeira. Tá melhor, né? Tá, deixa eu... Quero colocar... Aqui só equipou, mas não... Vai automático, achei que dava pra colocar em opções ali.
nessa rodinha aqui, ó. Mas é só de arma. Então o arco seria o LB, né? Será o LB? A manete? Você viu que eu nem vi esse negócio? Ainda não, né? Aqui já é controle de câmera deles, né? Não vem pra frente, não? Não, não vem. Oficina. Tá, nós temos grana. Tá, mas... Tá, vou... comprar. Não, pera. Vamos... treinamento. Samurai Jackets! Aí, treinamento de espada. Ah, né? A gente evolui, não. É, então... Nossa senhora, 10 mil? Grana toda. Caneiro, hein? Flash é bom, hein? Vamos lá comprar. Se tiver de flash aí na ponta. Shuriken. Kaiken dá mais dano, né? Tá. É isso, por enquanto. Tá, deixa eu ver aqui. Ah, não pode não. Ah, tá. Tá, então a gente só pode roubar uma coisa por vez. O arco, ou a Kaiken, ou a Shuriken. Eu seria a faca de arremesso, né? Tá, uma pistada. Beleza. Deixa uma coisa. Que é bom sempre dar aquela explorada, sabe? Explorar e ver como que tem no cenário, né? We're ready. Anji. Ok. Muito bom. Mais alguma outra coisa aqui? Não, ali é... ali já é descendo, né?
Não, mas antes, bom, vamos aqui primeiro. Explorei tudo que ainda não. Poção de poder. Agora não desce, mas eu acho que eu vou subir. Achá? Mas tinha uma coisa faltando lá. Atrás. Vamos pra cá. Vou cair, cair sem querer, hein? Ele não vai estar lá? Não. Opa! Tem uma coisa ali em cima ali, hein? Deixa eu ver uma coisa aqui. O que, que tem liberado aqui? Eu teria investido, ainda não tenho. Então, ainda não tem nada ainda. É. Ok, usando armas. Ah, a gente pode ter arma agora? Tá, vamos. E arma de longo alcance. Ah, a arma já tá equipada? Tamanho. Como é que faz toda a arma aqui? Aqui é a esquiva. Tem arco. Eu acho que ainda tem arma ainda não. Acho que a gente só pegou munição. Travadinha. Marota, né? Boa.
armas, tengo las armas. Tengo revólver. Munição. Beleza, vamos equipar. Tá, deixa eu ver se tirou o arco. Ah, aí tirou o arco. Beleza. Ou é um ou é outro, né? Nossa, gasta bastante munição, hein? Deixa eu ver. Não dá pra mostrar. Ah, tá. Tem dois. Ah, tem a durabilidade também. Então ela quebra. Tá, peraí. Se essa quebra, o arco não. O arco também quebra, hein? Tá, vamos com a arma por enquanto. Ouro. É, lembrando aí, galera, que eu tô usando o Windows 11, tá? Então, pode... por isso que tá dando umas travadinhas aí, tá? O Windows 11 ainda não tá muito... 100% não, mas eu acredito que, pelo que eu tô vendo aí, o Windows 11 não vai pra frente, né? Joia de Netuno. Ok. Poxa, espírito Bushido. Tem um aí. Dá pra descer aqui? Sim, né? Bom, quente. Bom, aqui não dá pra subir. Vou por aqui. Bom, mesmo não tá tendo dano por queda, isso é bom. Tem uma coisa lá do outro lado, hein? Mais uma joia do Oasis. É, como eu tava comentando, porque tá tendo muita restrição de requisito de sistema, né? Então, muitas das máquinas aí, muita gente não tá tendo um PC também de ultra geração, né? É, o meu mesmo, assim dizer, também não é dessa geração agora, né? Então, tá bem exigente esse Windows 11 aí, e eu tô achando que não vai dar pra frente não, porque quase ninguém tem a máquinas PCs aí muito sofisticado, né? Então é complicado, né? E eu tô sentindo bastante instabilidade nos jogos, então é muito... tá muito recomendado não, mas tem que testar, né? Tem que testar pra ver o que dá. Okay.
Tem uma coisa ali embaixo? Tem cura, né? Mas... tem cura, tem uma moeda ali. É, tem uma moeda ali, mas eu não vou na ganância, não. Não agora. Vou subir mais rápido, né? Mais rápido, né? Será que eu posso pular aqui? Tá, achei que, eu achei que ia tomar dano, né? Mas... vai. Yo, sensei! Beleza, vamos lá. Caro demais. Ah, a gente pode consertar. Não é necessário, a probabilidade está no máximo. Probabilidade tem que ser. Beleza. Aí eu vou ter que comprar outra katana? Leite aí que não tô achando aí. Peraí, tem que. Ah! E não equipa. Beleza. Então eu não vou vender essa joia. Porque não. Novidade. É bem lento. Tá, vamos lá.
coisa aqui. Tá, parece que não tem nada. Ah, não. Temos que ir ali. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. Bem lenta mesmo. Subir de nível? Tinha ali aumentar o nível de dificuldade. Ah!
move. ¿Qué estás acá, ¿no? Golpe eu não posso defender, não. Tá bom, viu? Só na barra da sacanagem mesmo. Aí, cara. Carnito do bicho defende e. Cadê o negócio que tava aqui? Beleza. Tá, vamos colocar. Equipar. Não, vamos equipar essa aqui. Isso é trapaça. Nossa, tira daqui da gente mesmo. Ok, vamos lá. Hã? Que isso, velho? O que você arrumou aí? Ah, tá indo só na trapaça. Acabou as lâminas? Beleza, vou usar essa aqui. Toma. I will escape from this place and return to the past to destroy you once and for all.
Come to me. I know that voice. Come. But I freed you. You ascended to Valhalla. Come to me. É boa, mas bem lenta, né? A grama tá bonita, olha que legal. O efeito de a gente correr e a grama ir pra cima. Faltar, né? Interessante isso aqui também. Então, como é que eu pego você, meu jovem? Com certeza a gente deve voltar no cenário. Beleza, peguei. Vamos lá pra cima. Não. What's next? Toca aí.
Tem armas, parece que tem armas que é mais eficaz contra esses monstros aqui. Check it, Jack. Let's lay the body on. Tem gente que inventar essa bomba. Flash explodiu agora. Nossa, mas é cara, hein? Poxa. Tá. Não é necessário ainda? Sofrida é melhor, né? Watching out, laddie. Vamos ver o dano dela, né?
minha lá, que esse tempo tá ruim, né? Pelo amor de Deus. Ai, ela é rápida, hein? Uma pancadinha. Nossa, tá doido? Sério? Sério isso? Ele toma uma pancadinha e não responde mais os comandos. Isso. Tá dando gargalo. Não sei. Dos 11 tá uma maravilha. Boy.
¿no? Defesa? Ah, ele me paralisou. Espera aí. Vamos. A bicha apareceu na hora que eu ia atacar o negócio. Deixa eu focar o negócio. Ah, fugiu. Bonito. Thank you.
Beber. Malo que para ahí. Não ter o mapa faz uma falta. Tá, vamos lá. A câmera muda do nada, é. Aí é foda, né? Nossa, que é isso? Ué, mas não dá tempo, que é isso? Yeah.
Ué, não vai deixar eu pegar o negócio, não? Ai, que carniça. Ah, deixa pra lá. Tá dificultando o negócio, uma coisa simples, tá doido. Olha aí. Levanta, meu. Ah, não quer pegar. Não quer pegar, tá difícil. Tá doido. Cretino. Arrancou meu sangue todo. Nossa, cara, o trem nem encosta direito. Olha, o trem nem encosta direito. Ai, ai. Frescura. Ah, tem que ele pega de novo. Bom, galera, eu acho que... dá pra gente tragar o jogo aí. O jogo tá bem legal. Ah, é... só tá dando essas travadinhas aí é porque eu tô usando o Windows 11, tá? Então, mas nada que comprometa o jogo, não. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar. Não esqueça de comentar. Não esqueça de tocar o sininho para receber notificações. E tapa no like, que isso ajuda a divulgar. E é isso aí. Espero que vocês tenham saído aqui. Falou, até mais. Fui. Yeah.
Saved you from Aku's curse. I will not let you be tormented by him any longer. Please, please come closer. Thank you.
Ashi! Where are you? Ashi! I am here! Ashi! I must be getting closer. Thank you.